questão do Basta Press é que se nós quisermos conseguimos fazer qualquer coisa, basta haver a oportunidade de a fazer e querer fazer. Nós temos aqui estes recursos maravilhosos e temos que os usar. E usar os nossos, falamos com as pessoas na rua, isso faz com que as pessoas também tenham ideias que nós não temos. A parte criativa foi um processo dinâmico, ou seja, nós todos os ensaios propunhamos e fomos construindo isto por blocos, ou seja, íamos aprendendo algumas técnicas de teatro ao mesmo tempo que íamos construindo a peça, contando o que é que acontecia antes, o que é que nós víamos nas nossas janelas, o que é que sentíamos falta, o que é que achávamos que podíamos mudar, e fomos construindo a peça por bocadinhos, cada um de nós trazia um bocadinho para a peça. Sou Lino Pereira, tenho 32 anos e moro aqui em Lodoboa, na urbanização das Condomínios. Quando eu era pequenina, eu estava a andar descalça e sentir os pés na terra. Tenho saudades dessa liberdade. Eu vim de Trás-os-Montes, Mirandela, em 1995. Eu, como faço parte da Associação de Jovens de Lordelo do Ouro, é Ágil, tenho a possibilidade de entrar em contacto com novas culturas, novas pessoas, mas conheço muitos jovens do bairro que basicamente só veem o bairro e, tal como eu, quando abrem a janela, veem um bloco e abrem outro e veem outro, se calhar pensam que não há outra saída dali, ou seja, não há outro caminho. E o que era importante era que abrissem as portas aos jovens, pudessem explorar e descobrir novas coisas, porque a vida não é só isto, a vida não é só Lordelo. Apesar de ser bastante importante e de gostarmos do sítio onde a gente vem, mas é importante também sabermos que existem outras coisas fora deste lugar. Ouço o ritmo do meu coração. Quero continuar a sonhar. Aqui, perdi o meu chão, mas vou para o outro lado dançar. Ok, eu sou o Zé, tenho 18 anos, sou natural do Lordelo do Ouro e vivo no bairro da Pasteleira Velha. Óleos e sabões. Botões. Panos. Parafusos. Guarda-chuvas. Óleos e sabões. Tiares. Botões, parafusos. Panos. Óleos e sabões. Botões, parafusos. Tiares. Panos. Óleos e sabões. Guarda-chuvas. Botões, parafusos. Tiares. Panos. Óleos e sabões. Botões, parafusos. Tiares. Panos. Óleos e sabões. Guarda-chuvas. Botões, parafusos. Óleos e sabões. E a fazer-nos pergunta sobre o que é que víamos da nossa janela, não é? É que víamos à nossa janela, eu via muitas coisas na minha janela, não é? Aliás, eu como nunca tinha janela, a minha janela era o mundo, percebe? E como nunca tive casa na minha vida pequenina, a minha vida foi viver no campo, no monte, como conta a história um bocadinho, a minha janela era tudo, eu via tudo. Onde eu nasci e vivi até aos 8 anos, era uma casa linda, toda em pedra, construída pelo meu avô, que era pedreiro.
Eu sou Maria da Conceição Carvalho Mesquita e vivo aqui na Pasteleira. Torno-me ponto no meio de um povo que não conheço. Vou à distância daquilo que sempre foi meu e no voar das gentes que se cruzam faço parte deste povoar. Isto eram labradores, isto aqui era uma aldeia, Lordiel era uma aldeia. O que havia era muitos postos de trabalho. E lentamente isto foi-se perdendo. Foram-se construindo bairros sociais e a maior parte dos habitantes não eram daqui. E então as fábricas foram fechando, os labradores foram acabando também e foram-se construindo os bairros, vieram para aqui pessoas que não habitavam cá e foi uma evolução muito, muito, muito radical aqui. E assim se transformou Lordiel. Cada vez mais sombria, cansada, são nuvens negras em céu azul, são ondas de naufrágio em mar fundo. No meu deserto não vejo abrigo sem ter o amor deste mundo. Sou Isaura Moraes, tenho 65 anos e vivo aqui em Lordiel do Ouro. Granada, tierra ensangrentada, en verdes de daros. Mujer que conserva el embrujo de las hojas malas. De sueño rebelde, gitana, cubierta. O tenor metalúrgico, baseado no texto do Sr. José Azanha, cantava à proa dos barcos durante o trabalho e para todos os presentes que paravam no estaleiro da construção naval na Rua do Ouro. Estávamos no ano de 1945 e este senhor ajudava a população e os seus dias de amargura da vida. E era o silêncio total.
Efetivamente é um trabalho que nós pretendemos em que a comunidade se torne mais unida, mais, que haja mais trabalho em comum, daí o próprio teatro se chamar Em Comum, e que haja mais iniciativas deste género, para que realmente as pessoas já se cheguem à conclusão de que quando há esta iniciativa, as pessoas aderem. Elizabeth Souza, tenho 49 anos e moro em Lordelo há 28 anos. E é um de Maria José Carvalho, trabalhei durante 28 anos na Fábrica Nacional de Fósforos. Sim, com os meus vizinhos todos, que eu quase não conhecia ninguém, agora já conheço muito mais gente. Vivo cá há muito tempo, mas não, quase não conhecia tanto o meu trabalho, para a minha vida. E agora já conheço muito mais gente. Agora, quando passar pelos meus colegas, atores, que agora somos atores, já os vou cumprimentar, vou chamar colegas. Já não é vizinhos, é colegas. Sou natural de Bordosa, mas vivo aqui em Lordelo há 20 anos. Chamo-me Málida Moreira da Rocha, tenho 65 anos. Trabalhei na fábrica dos botões. Entrei aos 14 anos, saí com 60. A mensagem mais importante é que nós temos que nos adaptar e neste povoar que está envelhecido, cada vez mais desagregado, cada vez mais isolado, cada vez mais um indivíduo, voltarmos a tentar criar laços, uniões, conhecer as pessoas, basicamente tornar-nos um povo unido, um povo que se ajude. Um povo que construa, um povo que tenha orgulho em si próprio.
Ora bem, eu sou Alberto Ribeiro, tenho 51 anos e vivo aqui em Lordeu do Ouro há 40 anos. Esta minha cruz trago-a sempre comigo, até marcada no meu corpo. É a cruz que simboliza o meu símbolo do infinito. As minhas primeiras sapatilhas, lembro-me como flutuava. E este mapa é o mapa da minha cidade. Posso dar a volta ao mundo, mas a minha cidade é a mais bela de todas. Neste baú guardo as minhas melhores recordações da minha vida. Esta capa foi a minha sogra que me ofereceu. É tão quentinha, gosto tanto dela. Eu vim de Mondinho de Basto em 1958. Quando eu tinha 10 anos, adorava os salões de jogos e jogar bilhar. Mas o dono não me deixava estar lá. Então, um dia, puxou-me as orelhas e eu, para me vingar, roubei-me uma bola de bilhar. Vim tão longe para pescar. Desci ao freixo todo a pé. Para chegar ao fim e ao cabo, vim morar para a beira do rio, para a beira do meu melhor amigo. Estes são os 5 pilares da minha vida. Ainda me lembro de quando lhe vesti este fatinho. Ela ficava tão linda com ele. Isto é o princípio, o meio e o fim da minha existência. Adoro-vos, filhos. Este álbum é uma recordação que eu tenho dos meus filhos quando eram pequeninos. Vou guardá-lo sempre comigo. Eu escrevi o Banolinho na Terra de Ninguém, basicamente para marcar a diferença entre o ser e o não ser. Ser alguém é participar na vida da comunidade, é interessar-se pelos problemas que nos dizem respeito, é assumir a posição na sociedade. Ninguém sabe o que ele diz, bate na areia, desmaia, porque se sente feliz. O mar... Calma. Paz, conforto, casa. Nós antes tínhamos a percepção que quando um português saía daqui para a França, chegava à França, a única coisa que tinha desconhecido era a língua, porque tinha sempre alguém que o acadimasse, alguém que o estimasse. Agora não. Agora nós vamos, mas é tudo estranho, é a língua, é tudo. Porque acho que se perdeu... O amor ao próximo, perdeu certos valores que acho que era bonito recuperar. E nós tentámos, à nossa maneira, mostrar isso às pessoas que nos venham aqui assistir. Você sabe o que me aconteceu? Pus umas cuecas para dentro da ala social e foram lá para o almoço social fazer queixa. Olha, foi alguém que lhes queria. E foi ao almoço social. Olha, eles só que não tinham. Quero saber quem foi. Chamo-me Maria José Costa, tenho 48 anos de idade. Sou nascida e criada aqui, nesta zona, mais principalmente no bairro da Pasteleira. Para esta terra, por amor, um amor maior que me fez crescer, sorrir, trabalhar, amar. O que a gente quer transmitir é que nunca é tarde para recomeçar, não é? Que eu nunca fazia a ideia de entrar num grupo folclórico, após os meus 40 anos nem sequer um passo sabia dar e agora sei dançar. Conheci muitas coisas novas e tudo, e
O que eu quero transmitir, a mensagem, é que nunca é tarde para começar, que as pessoas que se têm que envolver mais nas coisas que são realizadas, porque no fundo é para nos tirar de casa. Ora, muito boa noite a todos. Bem-vindos ao baile do Enterra Paixões. Connosco vamos ter umas convidadas muito especiais. Chegaram agora de digressão internacional. Uma grande salva de palmas para o coro do Centro Social da Rábida. O povo anda todo revoltado, mas na altura das eleições votam sempre nos mesmos. E eu, neste bocado, tentámos transmitir aqui, pelo menos da minha parte é isto que eu sinto. Eu tento pôr a minha revolta cá fora e fazer com que o povo acorde. E na altura das eleições, pá, vão votar noutros, mas que não sejam nos mesmos. Que os mesmos nós já vimos, que eles só nos tiram o sumo todo e só ficam os ossos. Portanto, mesmo com ossos, e eu sinto-me com força, mesmo com ossos, de continuar esta luta. Havemos de ser livres e este país há de ser livre. Estas senhoras são maravilhosas e vão-nos cantar um tema muito conhecido. Eu chamo-me Paula Batista Ribeiro, tenho 46 anos e moro em Lordeal do Ouro, mesmo no bairro Lordeal do Ouro. Que se intitula Arrebita. Chamo-me Henrique Ribeiro, tenho 47 anos e vim para Lordeal do Ouro há cerca de 12 anos. Demorou quase um ano, eu andava na informática, na Adilo, e soube que ia haver um projeto de teatro e outras atividades, e eu, como sou muito rapioqueira, automaticamente eu inscrevi-me, porque, pronto, não com o intuito de ser uma grande artista, fora disso, mas sim de me divertir e principalmente de transmitir aos mais novos que isto vale a pena em todos os sentidos da palavra, principalmente na união e na comunidade. Chamo-me Aurora da Silva Carvalho Mendes, tenho 65 anos e vivo em Lordelo há 39 anos. E de seguida vamos ter Embalagem de Damas! A próxima música chama-se Bésame Mucho. Bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Se calhar agora sou um viciadozinho, gosto muito de ir para o rio pescar. Desde miúdo que era aquilo que eu fazia, já com o meu pai, os meus irmãos, a minha mãe, vinhamos todos até ao rio, descíamos. Um dia é o Freixo, que agora é uma rotunda que antigamente não existia, era um morto, descia-se aquilo tudo, vinhamos a pé para lá fora, nem sequer havia dinheiro para transportes, para virmos passar férias ao rio, que era o domingo de tarde. Agora, graças a Deus, é aquilo que eu digo. É o meu melhor amigo, eu só não estou lá quando não quero. Por acaso vou lá todos os dias, mas só não estou lá quando não quero. Bésame mucho, como si fuera esta noche la última vez. Bésame, bésame mucho,
que tengo miedo perderte, perderte otra vez. Sou Fernando Alberto Ribeiro Lagos. Moro aqui em Lordelo há 25 anos. Mirarme todos, verte junto a mí. Mira que tal vez mañana yo ya estaré lejos, muy lejos de ti. Duas menos 10 da manhã. Ouvi um grande trovão. Ouvi com um clarão muito grande. Dirigi-me à janela. Era a fábrica de sabão que estava a arder. Que grande aflição. Acima de tudo, mostrar que as pessoas ao longo do tempo foram perdendo o convívio, mesmo entre comunidade, vizinhos, e foram-se esquecendo que tinham que conviver com um mundo maior. Então foram-se isolando cada vez mais nas suas casas, e eu falo por mim, eu não conheço a maior parte dos meus vizinhos. No São João, era tão bonita a pasteleira engalanada. O conjunto era a prata da cata. A falecida Tina e o marido assavam as sardinhas e eu lavava a louça no velho latão do bloco 23. E eu fui nascida e criada ali, no bairro da pasteleira. Chamo-me Bruna Nunes, tenho 17 anos e vivo em Lordelo do Ouro desde que nasci. Foi a primeira vez e estou muito contente por aquilo que me ensinaram a fazer e pelo que eu fiz. Gostei muito de me ver também na televisão, isso tudo. Foi uma nova experiência, espero repetir outra vez. Nicolau Borges, tenho 23 anos, sou da pasteleira Frisio Lorda de Boa. Inicialmente porque nós temos uma cena, nos ensaios, aquelas cenas de desbloquear e não sei o quê, em que fizemos com a simulação de malas em que estávamos a partir de algum lugar. E começou-se a falar da ideia de povoar e acabou por fazer todo o sentido. E aquela cena acabou por tornar a nossa cena inicialmente de início e depois criamos cenas para antes disso. E começou a tornar-se aquela ceninha que acompanha a música. Fantasticamente, uma vez estávamos a falar disso de povoar, decidimos desconstruir a palavra povoar e depois eu saí de lá do ensaio e tive que escrever num papel aquilo que depois tornou a música do povoar, aquele poema, e acabou por começar a ser o centro de toda a peça. Toda a peça cresceu à volta dessa cena de ensaio, de simplesmente expressão, e acabou por tudo ir-se construindo ali à volta, portanto não fazia sentido nenhum que não fosse outra coisa que não provar o nome da peça e o centro do espetáculo.
diante desta gente, ignorada e pisada. Ora, chamo-me Elizabeth Moreira, tenho 27 anos e vivo em Lordelo do Ouro. Como a pedra do chão, humilhada e calcada, meu canto se renova e recomeço a busca de um país liberto, de uma vida limpa e de um tempo justo. Isto é um princípio. Embora muito se perca, muito permanece. Os tempos estão difíceis, mas ainda conservamos a vontade de lutar. O que podemos fazer para viver num mundo melhor? Sozinhos somos poucos, mas todos juntos temos mais força. Se quisermos, todos podemos contribuir para a mudança. Conversem com os seus vizinhos. Envolvam-se nas vossas comunidades. Conheçam as coletividades e associações do lugar onde moram. Cuidem do que é nosso. Desfrutem dos espaços públicos. Deem as vossas ideias. Acreditem nos vossos sonhos. Vamos, meus amigos. Ainda é tempo de buscar um mundo novo. Já sabem que têm que vir ao palco, não é por ser o segundo dia de espetáculo que se escapam. Maria João, Ana Luísa, o Grupo Folclore do Lordelo do Ouro, a Sige, a Susana, Susana também, obviamente, e também o Coro Social da Rábida para o palco também.